Oi pessoal, tudo bem com vocês? Galera, eu tô muito animado. Esse é o meu primeiro react do VMAs 2022. E nesse vídeo eu estarei reagindo Blackpink. É a primeira vez delas no VMAs 2022. Elas fizeram a performance do single Pink Venom. Eu fiz até o react do clipe aqui no canal. Se vocês não viram, eu tenho a playlist aqui do Blackpink, onde tem todos os reacts. Vamos lá conferir a performance delas nessa apresentação, nessa premiação, né? Eu peço vocês que deixem o like de vocês. E se vocês não estiverem inscritos no canal, gente, já se inscreve. Que eu irei reagir a outros artistas também que performaram no VMAs 2022. Principalmente a Anitta, né? Primeira brasileira a se apresentar no evento. E vamos lá conferir a performance do Blackpink, gente. Vamos lá. Uau! Olha que lindo! Gente, que incrível! Meu pai do céu! Uau! Ai, meu Deus, que coisa linda! Meninas! Gente, elas estão muito poderosas! Caraca, muito lindas. Olha, gente, olha os movimentos. Uau. Olha a coreografia! Gente, elas estão bem sincronizadas, mostrando perfeição. Olha que fofas! Uau! Lisa! Icônica! Ah! Eita, meninas! Gente, a sincronização tá muito perfeita. Uau! Muita coreografia. Perfeita, gente. Caraca, gente. Uau. Perfeita. E da gente entregando tudo, colocaram fogo nesse palco. Olha lá atrás os efeitos especiais. Já tá, tá. Eita, garotas! Essa partezinha lembra um pouco uma música da Rihanna. As meninas deram um show nessa performance. Elas estavam muito sincronizadas. Os movimentos, cada movimento estava perfeito. Estavam com looks muito lindos. E nossa, primeira vez. E elas entregaram muito, gente. Serviram tudo, tudo que a gente queria. Eu tô muito impactado, gente. A performance foi de trilhões, não foi nem de milhões, viu? Galera, deixa o like de vocês.
Comenta aqui nos comentários o que é que vocês acharam dessa performance do Blackpink. Daqui a pouco tem mais reacts de outros artistas no VMAs. Então, se você não é inscrito, se inscreve, tá certo? E ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Deixa o like para fortalecer o canal. E até daqui a pouco, gente. Tchau, tchau.